E aí, pessoal? Belezura? What's up, you guys? Welcome to English Clinic. The dog is barking, so we're gonna start again. What's up, you guys? Welcome to English Clinic. My name is Pedro. And you guys are gonna have a lot of fun today. Hoje vocês vão se divertir, que o tópico é punk. Antes de começar, pessoal, dá uma curtida lá no site Rica Company, no Instagram, no Facebook, nosso patrocinador oficial aqui do canal. Tem as camisetas mais top de São Paulo, fretes grátis acima de R$120 e entrega pro Brasil inteiro, pessoal. As camisetas mais zica. Outra coisa, queremos agradecer a Mayara Flávia. Ela mandou uma garrafa da Belvedere pra gente. Tamo com moral, pessoal. Aí, o pessoal tá mandando presente, agora mandaram uma garrafa pra gente. Flávia, muito obrigado, agradeço. Alright, let's begin, you guys. Vamos lá. Shit versus sheet. Primeira coisa que a gente vai analisar aqui, significado, pra gente não se confundir. Shit significa cocô, bosta, merda, etc. Correto? Já sheet significa uma folha de papel ou lençol. Bem diferente o significado, né, pessoal? Porém, existe uma enorme diferença na pronúncia aqui, ó. A diferença na pronúncia é muito grande. Vamos analisar primeiro shit. First, let's analyze it. Shit. Então, aqui no final, eu tenho a pronúncia de it. Então, fica shit, it. Já no sheet, a pronúncia no início é a mesma. Só que no final, esse e dobrado com t, fica a pronúncia do verbo comer, que é o eat. Certo? Então, it, eat. It, eat. Lembrando que o início, por isso que eu coloquei as setinhas aqui, o início é igual, não tem diferença. O que existe diferença é no final, certo? Que fica assim, ó, shit, shit versus sheet, ok? Estamos esclarecidos? Nossa bolha da sabedoria, vamos lá, vamos ver o que o Vinícius colocou pra gente. There's shit on my sheet. Que beleza. Nice. Ok? Pessoal, acha a equivalência para nós. Coloque a tradução embaixo, nos comentários aí. Não se esqueça de se inscrever no canal. Assim você fica a par de todas as novidades aí. Belezinha? Críticas construtivas, ideias inovativas. Pessoal, manda o que vocês quiserem aí pra gente. Beleza? Ideias inovadoras. Ideias inovativas não existe. Inovativas. Né? Ideias inovadoras, né? Então, voltando aqui. Cut. Eu não vou cortar. Você vai cortar. Vai. Você é filha da mãe. Pai, você não vai colocar lá. Não se esqueça também que English Clinic é o canal do momento, tirando todas essas dúvidas, todas essas pegadinhas com pronúncia, duplo significado, triplo significado, falso cognato. Tamo junto nessa, pessoal. Um beijo do magro e até a próxima.